Students all right if you all right if you with me is right good, happy, excellent. Então, crianças, eh, today we are going to learn a new content. Color, color. Ok? Do you understand? Ok, então o teacher falou que hoje nós vamos aprender um novo conteúdo que são as colors. Colors. Ok? As colors. Então, so Pay attention, please. Então, crianças, para. É, para Começarmos o Tite vai logo falar é do nome co, certo? Do nome co, a palavra co é, nós temos é, duas escritas na língua inglesa, temos color e col essa escrita com o color essa color. Certo? As duas estão corretas. tente mais tem alguma coisa a ver? Não. As duas formas estão corretas. Tanto color como color. Color é americana. E color. Britânica. Pronúncia britânica. Certo? Então, o Tite trouxe isso só pra gente é uma, uma observação para, para entendermos melhor um pouco isso é importante você não vai esquecer mais tá bem então é, vamos para as nossas cores tá bom nós vamos para a nossa cores que nós temos em nosso livro é, colors colors araldes colors Araldes cores ao nosso redor, certo? Na Unit Então, nós vamos agora aprender o nome dessas cores que estão aí em seu book e o título vai falar mais três cores nova tá bem? Então, vamos lá. É... What color is it? What color is it? Ok, let's repeat, please, vamos repetir. Você repete em casa, tá bom? Vamos lá, é, essa cor é yellow, very good. Repeat yellow, muito bem. E essa color green, it's green, é green, ok. É mais uma cor, what color orange? What color orange? A cor rosa é pink, pink, very good. Mais uma cor, purple, repeat, purple. Outra cor, brown, olha só, brown a cor brown mais uma cor gray repeat gray very good que é cinza gray é cinza temos mais uma cor que é black and white temos black preto white branco repeat black white And now red, repeat red, a color red que é vermelho. Eu quero chamar a atenção de vocês nessa cor vermelha. Pay attention. A cor vermelha ela tem pessoas e estudantes, pessoas que falam essa cor às vezes errada. Como que fala errado, teacher? Tem pessoas que fala red e head é cabeça, head. O vermelho pronunciamos red. red. Com r, red. Certo? Observe bem que temos a pronúncia com h e a pronúncia com r. E essa pronúncia ela faz muita diferença, né, no significado da palavra. Certo? Então, não vamos errar. Quando for a cor vermelha, vamos falar red. Ok? Então, é... Agora, nós vamos aprender mais three colors. Que é a color é... violet. Repeat. Violet. É uma cor nova. Não sei se vocês já viram falar nessa cor. Violet. Violet. Very good. Temos agora outra cor que é a cor lilac, repeats lilac, lilac, que é a cor lilás. outra cor que vocês gostam muito que eu sei que é a cor gold, gold, quer dizer dourado ou ouro. ok? do you understand? muito bem. além de sabermos o nome das cores Podemos também apre aprender outras coisas, certo? Que nós também falamos na língua portuguesa, que é escuro e claro, certo? Também temos na língua inglesa. Quando nós formos falar a palavra escuro, certo? Usamos a palavra dark. Dark. Na frente da cor, quando formos falar a palavra claro, usamos a palavra light light na frente da cor. Example: look dark blue, dark blue quer dizer o que? Azul escuro. Outro exemplo agora, light blue, repeat light blue, que quer dizer azul claro. Ok, crianças, deu para entender, certo? Então, dark, dark é escuro, light, claro muito bem não esqueçam quando for utilizar as cores escura e as cores clara certo então crianças é... agora que nós já conhecemos o nome das cores direitinho vocês prestaram muita atenção convido você agora a cantarmos uma song vamos cantar uma canção em inglês, então acompanhe a canção Let's Sing! The Singing Walrus Rainbow Colors Blue, purple, pink. muito bem, estudantes. E aí, gostaram da nossa song? Acompanharam a música, a pronúncia, as palavras? Muito bem, very good, certo? Então, agora nós vamos aprender dois verbos em inglês para formarmos pequenas frases. Ok? So, pay attention, please. Vamos aprender o verbo. To, to have. Repeat. To have. E o verbo to like. To like. Ok? Quer dizer, to have. Ter. To like. Gostar. Então, vamos lá com o verbo to have. I have, quer dizer, eu tenho. I have, repeats, I have, eu tenho, muito bem, very good. You have, quer dizer o quê? Você tem. I don't have, I don't have, que quer dizer? Eu não tenho. Uma palavra, uma frase, né? negativa. I don't have. Eu não tenho. Agora vamos aprender outras palavras com é, to like. Ok? Sou o To like quer dizer gostar. I like. Repeat. I like. Eu gosto. You like. Você gosta. I don't like. Eu não Gosto muito bem. Aprenderam? Né? As palavras que possamos utilizar elas em casa, falando frase com have, com like, certo? E agora vamos aprender algumas frases, certo? Algumas frases muito importante Essas frases, certo? Essas frases são muito importante mas antes de nós irmos para a frase. Eu quero é, perguntar a vocês mais uma vez as cores em, po em português e vocês vão falar em inglês. I speak português e you are speaking in English. Como é que eu falo a cor preto em inglês? Black. Very good. Laranja orange a cor verde Green estou gostando de vocês pronunciando a roxa purple marrom Brown very good e o azul Blue Vermelho. Red. Amarelo. E yellow. A cor rosa. Pink. E a cor branca. White. Very good. Temos também. Grey. A cor grey, cinza, né? Também o teacher explicou sobre dark e light. Como é que eu falo azul claro? Light blue. Como é que eu digo azul escuro? Dark blue. Verde escuro? Dark green. E verde claro? Light Green, clap, clap foi you, muito bem, então vocês estão great, estão ótimos, vão falar várias frases em inglês aí em casa, né? Então, vamos para nossas frases, vamos lá para nossas frases em inglês, é... eu vou pegar aqui minha caneta, Vamos lá para nossas frases. Um exemplo aqui, olha só. I have a blue pen. Repeat. I have a blue pen. Quer dizer o quê? I have a blue pen. Eu tenho uma caneta azul. Muito bem. Very good. Agora, olha só. I have a black Pencil, I have a black pencil. Eu tenho um lápis preto, né? I have a black pencil. Very good. Aí você pergunta, teacher, mas primeiro não vem né, o lápis, depois a cor. No, em inglês primeiro é, adjetivo vem antes do substantivo. Primeiro vem o adjetivo, depois o substantivo. Ok então exemplo I like I like say I like red pen Eu gosto de caneta vermelha I like red pen Eu gosto de caneta vermelha certo é, I don't I don't like black. I don't like black. Eu não gosto de preto. Ok? Agora o tio vai perguntar para vocês. What? What your favorite color? What? What is your favorite color? What is your favorite color? Qual é a sua cor favorita? My favorite color is red. Minha cor favorita é é red ok entre o e a sua what is your favorite color? muito bem students a nossa tarefa de casa per só você vai pronunciar para o teacher as cores todas as cores que vocês aprenderam no vídeo correto e gravar um áudio com falando o nome das cores ou um vídeo, você fica à vontade. E também você vai é também falar algumas frases em inglês, nomes de alguns objetos, seus. Você fica à vontade para falar algumas frases utilizando as cores como o teacher falou. E também você vai é <coughs> Fazer a atividade da página 48. Ok? Então, por hoje é só. Certo? Espero que tenham gostado e que vocês possam praticar falando em casa com o papai, com a mãe, com o irmão, com o tio, com a avó. O inglês temos que estar tá praticando. Ok? Então, bye bye. Certo?